Na misteriosa cidade de Al-Sahara, onde as dunas se estendem até onde os olhos podem ver, vive Amir al-Malik, um homem honrado conhecido por sua devoção e integridade. Sua vida está entrelaçada com a do poderoso Khalid al-Jabbar, uma figura enigmática que exerce controle sobre a cidade. Khalid guarda um segredo sombrio, sua filha, Layla al-Nazir, que ele pinta como uma alma sombria e desobediente. Os sussurros do vento do deserto carregam a notícia do retorno de Layla al-Nazir à cidade. Khalid alega que ela retornou humilhada pelas próprias ações e pede a Amir que a observe, temendo que ela possa manchar seu nome e riqueza. Amir, leal a Khalid, aceita a tarefa relutantemente. A residência de Khalid parecia um verdadeiro palácio emergindo das areias do deserto. Suas altas torres e cúpulas douradas alcançavam o céu, refletindo a intensa luz do sol. Os muros de pedra maciça eram adornados com intrincados relevos que contavam histórias antigas da região. Jardins luxuriantes, repletos de exóticas plantas e fontes serenas, criavam um oásis de frescor no árido cenário. A mansão exibia uma arquitetura opulenta, com arcos majestosos e intricados arabescos esculpidos nas paredes. Um portão, revestido em bronze, dava as boas-vindas para os visitantes, enquanto uma aura de mistério e poder permeava o ar ao redor dessa impressionante fortaleza no coração do deserto. Thank you.
تكلميني لما معك حق تقول إن الحياة غريبة. شو لازم نعمل هلا؟ Amir e Layla começaram a trocar olhares discretos, mas intensos. Em cada olhar ou toque sutil e rápido de mãos, para que ninguém notasse, parecia que seus corações pulsavam como um só. Um amor profundo estava nascendo em suas almas, um amor secreto e proibido. Proibido porque Khalid jamais aceitaria a ideia de sua filha se casar com um de seus servos. Ele tinha planos de um casamento arranjado com um homem rico. Na vida de Khalid, tudo girava em torno do poder e da riqueza. O dinheiro era sua prioridade, eclipsando o amor de sua filha ou qualquer outro tipo de sentimento.
O ardente desejo de outro encontro queimava nos corações de Amir e Leila, pois até aquele momento, o único encontro entre os dois havia sido um jantar secreto em um restaurante distante. Ambos ansiavam por mais contato físico, já que nem mesmo um beijo tinham compartilhado. Olhar um para o outro sem poder ter um momento a sós partia-lhes o coração, mas, paradoxalmente, também alimentava o fogo da paixão entre eles.